Olá, eu sou o Sérgio Bertolucci. Vamos fazer um treino de 4 minutos para você derreter gordura, ficar com os músculos do abdômen aparecendo. Para isso, você tem que queimar a gordura que fica entre a pele e o músculo, treinando em alta intensidade, variando os estímulos. E é por isso que eu vou fazer um treino de 4 minutos, que você vai fazer oito exercícios. Cada exercício você vai fazer durante 20 segundos, descansa 10, já passa já para o próximo. É 20 segundos um exercício, descansou, mais 20 outro exercício, descansou, e assim a gente vai os 4 minutos. 20 segundos fazendo, na sua máxima intensidade, 10 de descansando, oito exercícios diferentes. O foco é musculatura abdominal e derreter a gordura do corpo todo. Consequência disso vai ser trincar o seu abdômen. Vamos começar! 4 minutos em alta intensidade, 8 exercícios. Variei bastante, e esse foi o objetivo desse treino. Variar bastante os exercícios para gerar essa confusão muscular, para que o corpo jamais se acostume, jamais chegue no platô e siga sempre a evolução. Aquela que eu bato sempre, de no mínimo 1% melhor a cada dia. Se você está junto comigo e treina todos os dias no mínimo 1% melhor. Você tem que estar tá no seu condicionamento, na sua flexibilidade, na sua mobilidade, na sua coordenação, equilíbrio, força, resistência, explosão. Tudo! Superação, determinação, foco. Tudo isso você melhora e melhora no mínimo 1%. por <laughs> <laughs> cento... <laughs> <laughs> Qual é, Snow? Vai. Volta pra lá! Vai, calcou. Porra, calcou. ia ficar tão bom! Ha! Sabotagem, sabotagem! Sacanagem! É, eu tava falando uma coisa, eu perdi minha filha da meada, mas tudo bem. Valendo? Uhum. Em alguma coisa você vai melhorar no mínimo 1%. E assim, em 110 dias, você tá 110% melhor. Escreve pra mim nos comentários aqui embaixo o quanto você vem evoluindo, o quanto você vem melhorando. Eu tô sempre lendo os comentários pra fazer exatamente o que você quer, o que você precisa, pra você chegar aonde quer chegar se inscreve no canal, compartilha esse canal com seus amigos que estão precisando ter mais saúde, mais qualidade de vida, um shape melhor, que querem se sentir melhor, que querem estar tá com menos gordura, com mais musculatura e um melhor condicionamento. E vamos bora treinar e você pode acessar agora extreme21.com para ter o treinamento completo todo organizado e treinar comigo todos os dias. Te espero no próximo treino. Um forte abraço.